Bom, nós já falamos das flores, do gado, mas agora é hora da receita. Sei que para o final de semana tem muita gente que prefere fazer aquele churrasquinho, reunir os amigos, lógico. Mas vou te dar uma dica bem diferente. Que tal um churrasco na panela de pressão? É isso mesmo, anote aí o passo a passo. Bom dia, pessoal! Hoje eu vou ensinar uma receita bem fácil, muito prática para você fazer naquele almoço gostoso de domingo. Nós vamos usar aqui costela, linguiça, bacon, para fazer um churrasco de panela de pressão. Anota aí os ingredientes. Para a receita, você vai precisar de 1 kg de costela de vaca, 1 kg de bacon, 1 kg de linguiça toscana, 0,5 kg de cebola, 0,5 maço de cheiro verde e tempero a gosto. Bom, em uma panela de pressão, nós vamos forrar a panela com bastante cebola. Cobre o fundo da panela com cebola. Agora nós vamos pegar a costela. No caso aqui, nós estamos usando só um pouco de costela, né, para demonstrar para vocês. Coloca sempre com o osso virado para baixo. E vamos fazer as camadas. Agora nós vamos colocar o bacon já picado. Cobre a costela com bacon. E por último, nós vamos colocar a linguiça toscana. Pode colocar o gomo inteiro mesmo, não tem problema. Vamos cobrir agora com o restante da cebola. Você deve estar se perguntando aí, e o tempero desta carne, né? Realmente ela não vai tempero nenhum, porque o tempero está tudo aqui, no bacon e na linguiça. Neste momento, nós vamos levar ela para o fogo. Ela vai ficar em torno de 40 minutos no fogo. Não precisa ficar preocupada que a própria carne, a própria cebola vai soltar a água que precisa para cozinhar. E depois você vai ver o resultado. Passando os 40 minutos, ou o tempo que for necessário para que cozinhe a costela, respeitando sempre o tempo de cada, nós vamos tirar da panela. Veja bem que nós não colocamos água, não colocamos óleo, nada. Quando você faz a panela cheia, com bastante costela, bastante linguiça, ela vai soltar mais água. Agora é só retirar da panela. Nós vamos colocar em um refratário. Dispensando a gordura que fica aqui na panela, né? Só vamos pegar os ingredientes. Para a receita, você vai precisar de 1 kg de costela de vaca, 1 kg de bacon, 1 kg de linguiça toscana, 0,5 kg de cebola, 0,5 maço de cheiro verde e tempero a gosto. Finalizamos com cheiro verde. E está pronto para você aproveitar o domingo com um arroz branco, uma salada bem gostoso. Espero que tenham gostado. Até a próxima! Apoio Cultural. Supermercado Santa Cruz. Faz parte da sua vida.